moçada da trilha! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal As Trilhas do Tiozinho. Se você está chegando agora aqui e não me conhece, eu sou o Fabiano Murilo, mas o pessoal me chama de Tiozinho. É isso aí, moçada, convido vocês a assistir a terceira e última parte dessa baita aventura que está sendo o Catitu Motos aqui em Bom Retiro do Sul. Paramos aqui no neutro, olha só que astral bonito, ó. E vamos seguir viagem nessa aventura aí, ó. Já faço aquele convite, você que não é inscrito, inscreva-se no canal As Trilhas do Tiozinho, só trilha top. Hoje, Bom Retiro é o que liga. Bora fazer esse resto de trilha com o tiozinho, ó. Vamos seguir a trilha do Catitu. Tá bem molhadinha. Opa, mas já? Ah, não. 2000 anos depois. Foi, minha filha. Tu é brava demais. Corrige demais. Eu não me canso de elogiar meu amigo e parceiro do canal Gilvan.
esse ano já tá aqui de novo, fazendo um ciclo com os nossos amigos aqui na trilha do Catitu. Baita evento como sempre. Ano passado top, esse ano melhor ainda. Outra pilota feminina aí, ó, representando as gurias. É muito parecido com as trilhas de Porto Alegre. Aqui tá parecido. Aqui é meu terreno. Moçada, já deixa o like no vídeo aí que tá valendo um like esse vídeo aí. Como é o nome dessa cidade que a gente tá aqui? É Bom Retiro aqui? É que muda, né? Às vezes a gente saiu de Bom Retiro, mas passa em outras cidades, né? Aqui também é Bom Retiro. É isso aí, moçada, estamos em Bom Retiro do Sul aí, ó. Visual massa aqui, ó. Demos uma saidinha, vou trocar a bateria da GoPro e vamos continuar. Falou, bom fim de semana aí, pessoal. Aqui é o lugar de fazer uma parada. Olha ali. Será que tá ligado esse choque aqui? Toca esse pauzinho aí. Olha aqui, moçada, a parada que nós vamos fazer, ó. Olha aqui onde nós vamos parar aqui, ó. Já tem um aqui parado. Tem uma bergamotinha aqui, ó. É, gurizada, é isso aí, paramos pra comer aquela bergamota aí, ó. Aqui, gurizada, aí, a trilheira de fé. Aí, ó, roia. Ó, aqui, ó, o cavalete, ó. Desengata, desengata.
top aqui, ó, no Catitu. Essa trilha aqui é pra quem gosta de acelerar. Essa tá de torcer os cabos. Bem embarrada e de alta. Trilha pra acelerar. Oh! Quase, tiozinho, quase comprou o teu terreno em Bom Retiro. Se tá sequinho, os caras iam se matar hoje. Aí por causa do barro, a galizada tira a mão um pouco. Mas se não... E aí, tudo certo? Passei. É, descida aqui, ó, top. Descidinha dentro do mato. Que eu tava com medo, porque a corrente tá ruim. Olha que lugar bonito. A corrente tá ruim e eu com medo de andar. Agora tô aí, vou conseguir. Vou precisar trocar uma relação. Aí, ó, se já tiver algum patrocinador aí do canal, algum parceiro do canal aí, ó, já tiver algum parceiro do canal aí, ó, assistindo esse vídeo disposto a patrocinar um kit de relação pra XR do tiozinho, ganha um merchan
Tem um merchandise top aqui do canal, ó. Ah, gurizada, subiu no barranco. É, moçada, estamos aqui, ó, no Catitu. E já faço aquele convite aí, ó, você que não é inscrito no canal, tá gostando desse conteúdo, se inscreva-se no canal As Trilhas do Tiozinho. Vai. Ali não dá?
Sul. Olha lá. O creme. Aqui pra cair é barbado. É pior devagar, sabia? Quem anda aí sabe, se quiser comentar aí no vídeo, comenta. É pior descer devagar. É, tiozinho. Vai comprar terreno aí. Plantar terreno, comprar figueira. Como é na sua cidade aí quando tu roia e cai na trilha, como é que vocês chamam aí? Em Porto Alegre lá a gente fala que o cara comprou um terreno. Mas eu já vi gente falando em plantar figueira. Comenta aí no vídeo como é que chama na tua cidade quando o cara cai. Ó.
tiozinho chegando também. Os guris do Trimanil que estão na área aí também. É isso aí, moçada. Completamos mais uma. Corre neles. Vamos. Aí, galera. Não, parece. É isso? Olha que tu veio na minha cara aqui, Jaguar. Pronto, galera. Que trilhão, né? Boa. Ô, tiozinho! Ô, tiozinho, isso é hora! Eu parei pra ajudar um pessoal. Dá uma cerveja aí, meu. Água ou cerveja? Cerveja. Ah, eu com uma água, né, meu? As conversas. Aí, tiozinho! Eu, Tônia. Foi 19 de novembro, estaremos. Tiozinho vai estar lá. Grande presença. Que isso? Qualquer coisa liga pro 79. Não tem, né, meu? Quarto Catitu Motos, ó. Temos aí, ó. Creu. Cervejinha, olha só. Tá se acabando. E o tiozinho representando. É isso aí, baita trilha aí, top. Boa de andar. Boa mesmo. Hoje eu dei um pouco mais. Volta pra ele, volta pra ele. Moçada, pro retorno do evento é só seguir a estrada. Vai pela direita, vai pelas fitas de marcação. Não acelere o estradão, tá bem? Agradecer o proprietário de terra aí que... Valeu, tiozinho! É, moçada. É, moçada. Esse foi o Catitu Motos. Muito obrigado pela sua audiência, você que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço do tiozinho, até a próxima.